Bem, galera, boa tarde, tudo bom? Tô eu aqui mais uma vez, Renato, né, da RRC Montagem, o sistema lá Steel Frame. Venho a público mostrar para os montadores aí, para o pessoal aí, como é prático fazer a instalação aí da Landpatch, né, que a gente está utilizando nessa edificação, nessa obra aqui que foi projetada, né. Eu resolvi hoje, pessoalmente, tomar uma atitude aqui com o pessoal. Deixar meu pessoal colocando aí outras coisas aí na obra, fazendo aí um tratamento por fora, e eu peguei aqui por dentro para demonstrar como que é produtivo essa Landpatch, né, que veio aí para ajudar, para somar com a gente esse ótimo resultado que a gente tem de agilidade na mão de obra. Ela não coça, entendeu? Ela é de poliéster, é de garrafa PET, ótima para poder fazer aplicação. A gente corta ela na hora, não, você evita ficar aquela coceira, aquela piniqueira. É muito, ela é acústica, né? Termoacústico, né? Isolamento. Então vou demonstrar para vocês. Eu fiz hoje 100 metros quadrados de lã. Comecei aí 8 horas da manhã, agora são 10 para as 3 da tarde. Estou gravando aqui um cômodo que eu fiz, que é um banheiro, né? Para vocês verem aí a fixação dessa Landpatch. Mostrar pra galera aí como ela é muito eficiente aí pra gente que é montador que sofre com um problema aí, né, de instalação, e para os proprietários também, que isso daqui é uma coisa muito acústica também, tá em normas, né? Vou te mostrar tanto aqui é o outro lado, né? Essa daqui é a área da despensa dessa casa. Essa casa aqui é em Campinas, ela é de lá steel frame, completa 100% engenheirado, né? Ela está trabalhando no sistema aqui engenheirado, que as peças já vêm pré-fabricadas. A gente monta os painel na obra, como você está vendo. A laje Steel Deck. Ela é toda revestida por fora de USB e por dentro. Só que primeiramente vai a Landpatch no meio para fazer a função do termoacústico de isolamento, né, nessas paredes. Para vocês verem a produção que a gente teve agora de manhã. É uma coisa limpa, ela não faz sujeira, né? Vocês podem olhar o chão, não varre nada, isso daqui não é para enganar ninguém. Quando vocês abrir um pacote, vocês vão ficar ciente que ela não faz. Olha aqui para você ver o resto que ela cai. Parece algodão, né? Isso aqui é os pequenos resíduos que a gente tem aqui no canteiro da nossa obra, né? Para você ver o tanto que eu coloquei hoje sozinho, né? A produção dela é tremenda. E sem contar que não prejudica a saúde, né, galera? A gente não fica com aquele roupão, com aquela máscara, mostrando aí o pessoal aí que isso daqui é muito eficiente aí na nossa área da construção a seco. Mais uma inovação aí pro nosso sistema, né? Aqui tá a tubulação aqui de água, águas pluviais, esgoto, então ela vai fazer a proteção. Vou te mostrar o isolamento aqui de uma parede que vai passar água pluvial de chuva e água de esgoto vindo lá de cima. Então ela se adere na fixação, né? Então, galera, vou fazer a continuação aqui para vocês entenderem como ela é fácil de ser aplicada. Aqui agora, eu vou colocar ela encaixada lá dentro sozinha aqui, ó. Já vem no padrão de 40 centímetros. Mais um corte aqui, ó, fácil. Coloquei lá dentro. Puxei para dentro aqui. Tá instalado. Valeu, galera. Mais uma dica aí para vocês aí. Obrigado. Tamo junto. E ela, galera, ela tem densidade nominal do peso do quilo dela 7 m³, entendeu? Ela é 100% poliéster PET, né? A quantidade do pacote mede 30 metros quadrados. O peso médio desse pacote de rolo 10,5 kg, viu? Metro linear, 75 metro linear, né? Que dá ela. Tá bom, galera? Obrigado aí. Mais uma vez aí. Fica com Deus, todo mundo.